Isso mesmo. Eu consigo ver o brilho nos seus olhos. Está no clima aqui, garoto. Olá, jovem. Perdão pela grosseria, mas preciso pedir um favor a você. Uma entrega me aguarda nas docas. Uma orquídea rara, vinda da ilha de Madagascar. Mas há um problema. Um de meus associados deseja ficar com a flor para si. É inacreditável, mas ele enviou capangas para coletá-la. Preciso que você a pegue para mim primeiro. Ah!
Pequena orquídea pode parecer sem importância, mas tem segredos que podem potencialmente mudar nossa compreensão de mim. Eu vou acabar com você. Seria uma pena perdê-la. Uma pena mesmo. Obrigado.